Oi meninas, tudo bem? Hoje eu vim fazer um vídeo pra vocês mostrando essas borboletinhas de crochê, ó. Que põe na geladeira. Elas são muito lindas. Pra quem sabe fazer uma boa ideia, ó. É um vídeo bem curtinho, só pra mostrar pra vocês como faz. Tá? É isso aí, pessoal. Que bonitinho que fica na porta da geladeira. Então tá, pessoal. Se você gostou, dá um joinha aí, tá? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!